jogadora toca mais alto. Pede, dá um jeito, mano, que a gente toca. Salve, Reginaldo. Beleza? Drake de Americana. Oi. Manda pra nós aí, Ed Sheeran. Thinking Out Loud. Tá. Valeu. Educadora, toca mais alto. When your legs don't work like they used to before. Música, história e curiosidade. Hashtag play. Um play e tudo acontece.